Galera, aqui é Gustavo Salles e vou cantar Toada Fim dos Tempos. Na Bíblia está escrito, na terra está se cumprindo, e o fim dos tempos está próximo e o povo está sentindo. As trombetas vai tocar, comece a se preparar, que o nosso Senhor está vindo. Oi, os sinais estão aí e muitos estão percebendo. O amor de muitos esfriando e políticos se corrompendo. Você já pôde assistir terremoto no Haiti com tanta gente morrendo. A terra já tá tremendo, no Chile também tremeu. Deu terremoto na China e muita gente morreu. Vento a mais de 100 por hora, só está restando agora a vinda do Filho de Deus. O clima da natureza está muito diferente. Cada ano que se passa, o sol se torna mais quente, matando verde as flores, nem mesmo os ventiladores expressam o corpo da gente. Hoje em dia não dá gosto assistir televisão, porque nos telejornais só passa destruição. É revolta na família, é pai estrupando filha, irmão matando irmão. Se convida pra igreja, muitos falam que não dá. Outros dizem não tenho tempo de ir pra igreja orar. Disso Deus não acha graça, mas se tem festa na praça não precisa convidar. Aqui eu vou terminar a toada nesse momento. Pra cantar o que eu cantei, tem que ter conhecimento. Tô alertando vocês, a toada que eu cantei, o nome é o fim dos tempos. Tô alertando vocês, a toada que eu cantei, o nome é o fim dos tempos. Ei!